Olá meninas, bom dia. Olha só, vim apresentar para vocês, tá? Lançamento Melanina Bronze Cosméticos, olha. Ativador de marquinha ametista. Ativador de marquinha, meninas, esse ativador ele é para ser utilizado somente nas laterais do biquíni, tá? Igual o fixador nosso. Demonstração aqui de como tá utilizando esse produto, hein? Pode ser utilizado em todos os tons de pele, tá, meninas? Contornando a fita. Então, ele é o segundo produto a ser aplicado, tá? Primeiro a parafina com óleo, depois de 15 minutinhos vem com ele. Só na lateral da fita, contornando, ó. Isso aí. Deu pra ver direitinho, né? Sucesso aí, meninas. Melanina Bronze. Mais um produto. Top de qualidade.